Fala pessoal, começando mais um vídeo. Hoje eu vou convidar vocês para fazer parte de um vídeo muito legal, que vai ser um vídeo de receitinha do Jô. Segura, molecão. Então hoje a gente vai fazer um bolo nega maluca, é isso aí mesmo. E eu vou passar para vocês os ingredientes que a gente vamos usar neste bolo, que vai ficar show, hein? Eu garanto para vocês, se vocês fizerem na sua casa, você vai gostar demais. A gente vai usar 4 copos de trigo grande, tá? Mais ou menos desse tamanho aqui, ó. Copo de trigo. Vai ser 1,5 copo de Nescau. Aqui eu ponho 1 copo, tá, pessoal? Só para mostrar para vocês. Mas logo depois eu vou pôr mais. E vai ser... Mãe, como é que é o... Quantos copos de trigo mesmo, Didi? É açúcar? 2. 2 copos de açúcar. Peraí. Ô, pessoal, lembrando que é o primeiro bolo que eu tô aprendendo a fazer de vez aqui. Porque eu já fiz alguns, mas tem vezes que eu não acerto, não. Vamos ver se nós vamos acertar esse bolo aqui. Eu vou aprender e ensinar vocês, cara. Que coisa boa. Ó, daí vai ser, então, 2 copos desse daqui de açúcar. Aqui só tem uma, eu vou pôr mais um, tá? Pode ter certeza. Então tá, vai ser 5 ovos que já tá ali. Aí eu vou ter que pôr 1 copo. É 1 copo, né, mãe? De água quente. Água morna. Vai ser de água morna. E a mãe tá se matando aí, cara. E aqui, 2 colheres de Royal. Entendeu? O Royalzinho, a gente tá aqui. Fermento em pó. Tá, não vou mostrar a marca, tá? Porque... Já falou a marca. A senhora tá falando no final do vídeo, mulher. Eu, meu Deus do céu. Então vamos lá. Vamos quebrar esses ovos aqui e vocês lá acompanhando aí. Pausa aí, meu amor. Então, gente, agora a gente tá pondo os ovos. Tá? 5 ovos. Lembrando aí. Você que pulou o vídeo às vezes, né? Às vezes o pessoal pula o vídeo aí e esquece até de dar um like nos vídeos das receitas do Jô. Aí, pessoal, agora, depois de eu ter batido o açúcar com os ovos, eu vou apanhar 1 copo de óleo aqui, ó. E vou bater novamente, pessoal. Vamos bater novamente. Misturar bem. Depois eu ter apanhado os 2 copos de Nescau, gente, eu falei que era 1,5 copo, mas eu ponho 2. E agora eu vou apanhar 1 copo de água quente. É um copo só, né, mãe? É. Tem que ir colocando até ficar a ponta de bolo. Só mais 1 copo, mãe? Então vamos trazer outro copo pra nós, hein? E a batedeira vai dar conta? Vamos acelerar aqui a batedeira. Vamos rodando, roda, roda. Mais 1 copinho de trigo aqui. Eita, benção de Deus. Apanhando, olha só que massa tá ficando. Então aqui, pessoal, com o auxílio da minha mãe, né? Apanha aqui, ó. Dentro. Não cabe. Não vi, dentro, não entra. Não cabe. Deixa eu medir uma lazinha. Você é tão esperto pra filmar, né? Mais receita, meu filho? Receita já. Não, assim não. Tá nervosinha? Tá! Vamos ganhar o fermentinho! Aí, ó! Joga todo esse fermento aqui. Filma meu rosto aqui, meu amor, pra mostrar pra esse povo a realidade. Não pode deitar assim, meu amor. Então, gente, agora que nós ponhou o fermento, a gente vai bater novamente, entendeu? Pra crescer. O bolo vai ficar bem grandão. Vocês aí, pessoal. A hora de preparar a forma, vocês têm que deixar nesse padrãozinho aqui, ó. Entendeu? Passa um pouquinho de óleo, joga um pouquinho de trigo, esfrega bem. A dona Lúcia arrumou pra nós. Ela merece a inscrição no canal dela. Para mais, se inscreva no canal da minha mãe. Deixa um likezinho lá, bonitinho. Então, pessoal, voltando aqui, ó. Depois que já escorreu, vamos tirar aqui essa massa maravilhosa, né? Vamos deixar esse copinho aqui de baixo. Caso pinga. A gente agora vai começar a espalhar aqui a nossa massa. Certinho? Daí já vai pro forno pré-aquecido. E daí você já leva pro forno
pré-aquecida aí, pessoal. Beleza? Se vocês fizerem essa receita dentro da sua casa e der certo, quero que vocês comentem aí. Fala, Jonão, deu certo meu bolo aqui na minha casa. Calma isso. Nossa, me ficou água quente, mano. Aí vocês dão uns tapas aqui, ó. Meu Deus do céu, minha mãe falou que tá bom. Olha como que ficou bonita, gente. Aí, olha. Olha, filma aí, amor. Ó. Cheirinho de sucesso já no começo. Então, eu já vou levar pro forninho pré-aquecido aqui e vou mostrar pra vocês. Pausa aí, mano. Só deu empurrando aqui, ó. Filma pertinho aqui, ó. Então, pessoal, agora a gente tá fazendo a calda do bolo e deixou com mate. E é essa calda aqui, logo depois que a gente tirar o bolo do forninho, que tá na cerca mais ou menos de 40 minutos, só que a gente vai deixar um pouquinho mais porque essa receita é grande e ainda não tá totalmente assado. Mas vocês, se fazer uma receita menor, aí com 40 minutos você já dá uma enfiadinha no garfo lá pra saber se tá bem coradinho o bolo, se tá firminha a massa. A nossa calda já está quase pronta. E para fazer essa calda eu usei metade de uma lata de leite condensado e um pouquinho de leite, para ele não ficar mais moledinho, né? Para na hora que jogar em cima do bolo ficar bem mais saboroso do que muito grudado, assim, sabe? Muito firme. Porque eu, nesse bolo eu quero deixar mais, como é que fala? Mais moledinho, né? Não muito seco. Pessoal, agora já tirou o bolo do forno. Eu quero mostrar pra vocês o que, que eu vou fazer agora. Que até minha mãe, ela ficou surpresa. Vou fazer aqui, ó. Ó. Vocês cortam assim, tá? Ó. Aí, ó, depois que vocês cortou, agora vocês vêm com essa calda aqui, ó, que a gente fez aqui, que ficou uma belezura, né? Cê tá vendo? Agora a gente vai jogando aqui, ó. Vamos espalhar bem, né? Se você encontra cabelos pela casa, você precisa de Inetap Hair Queda Intensa. Finalmente, pessoal, esse bolo. Então, pessoal, aí como é que ficou o bolo. Ficou muito bonito, muito gostoso. Ó. Está sensacional. Vocês têm que fazer essa receita na casa de vocês, porque ficou incrível esse bolo. Meu Deus, mãe, que receita maravilhosa que a senhora passou, hein? Teta maluca, né? Teta maluca, batizou o bolo com teta maluca. Não é teta maluca? É mega maluca. Esse não sei, só sei que você vai comer e você vai ficar maluco, porque é muito bom. Pô. Aí. Tá bom, pai. Minha mãe tá reclamando aqui. Mãe, experimenta um pedacinho. Na hora de fazer, a gente tem que ajudar. Agora na hora de experimentar, você experimenta sozinho? Não, não experimenta sozinho, não. Olha aí, pra senhora ver. Como é que ficou? Bom? Olha, gente, minha mãe não é fraca não, o tamanho do pedaço de boca pegou. Lógico, é. Come, mãe, come. Ficou bom? Provado? Tá provado meu bom? Bom, maravilhoso.
Então tá bom, gente. Muito obrigado por vocês terem assistido esse vídeo aqui no meu canal. Muito obrigado, gente, por vocês terem assistido. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Já deixa o seu like, que é uma mulher. Tá me provando, gente. Ela tá provando a minha fé, Jesus. Ô, meu pai amado. Então, obrigado, gente. Obrigado por ter assistido esse vídeo. E fica aqui, ó, com a imagem do bom, mano.